Olá, bom dia. Agora são 10 horas e 4 minutos. Estou de volta aqui ao vivo no canal UOL. Como você já sabe, nesse horário é o horário do UOL Entrevista. Então, seja muito bem-vinda, seja muito bem-vindo ao nosso programa, que traz reflexões, conversas com personalidades que são notícia no nosso país. E hoje a gente olha para a literatura. Jefferson Tenório nasceu no Rio de Janeiro, em 1977. Hoje mora em Porto Alegre. É mestre em literaturas luso-africanas pela Universidade Federal do Rio Grande do Sul e vencedor do Prêmio Jabuti deste ano na categoria Romance Literário, com o aclamado livro O Avesso da Pele. O livro deve ser traduzido para o inglês e distribuído nos Estados Unidos e na Inglaterra, e também já teve os direitos de adaptação audiovisual negociados. Jefferson estreou na literatura em 2013 com o romance O Beijo na Parede, eleito o livro do ano pela Associação Gaúcha de Escritores. Também é autor de Estela Sem Deus, publicado em 2018. No UOL Entrevista de hoje, a gente conversa sobre racismo estrutural e o constante assassinato da população preta, que permeiam a história do seu mais recente livro e o desafio de fazer literatura no momento em que a cultura é tão ameaçada. Comigo nessa entrevista hoje com o Jefferson está o Elton Simões, que é do Núcleo de Diversidade do UOL, e a Jéssica Moreira, jornalista e escritora. Jefferson Tenório, queria agradecer imensamente você estar aqui conosco para falar sobre literatura, para falar sobre o Brasil. Muito obrigada, um bom dia para você. Bom dia, Fabiola. Obrigado pelo convite. Bom dia, Jéssica e Alton também. Bom Jéssica, dia. nossa convidada especial aqui do UOL Entrevista de hoje, ela que também é escritora, jornalista, uma das fundadoras também do Nós Mulheres da Periferia, que faz um trabalho muito bacana aqui em São Paulo. Jéssica, obrigada por aceitar nosso convite de estar aqui também. Bom dia, Fabiola. Bom dia, Elton, Jefferson. Muito prazer de estar aqui com vocês também. Muito obrigada pelo convite. E o Elton Simões, que é nosso ajudante sempre aqui no UOL também. Ele é do Núcleo de Diversidade do UOL e está sempre presente aqui comigo também no UOL Entrevista. Olá, Elton, bom dia. Bom dia, Fabiola. Bom dia, Jéssica. Bom dia, Jefferson. É sempre um prazer estar aqui com você. É isso. Eu queria começar, claro, falando sobre esse livro tão premiado e tão gostoso de ler. O Avesso da Pele, né, que é narrado por um rapaz chamado Pedro, de 22 anos, e que o pai dele, o Henrique, professor de português, é assassinado numa abordagem policial, em Porto Alegre, algo que acontece em tantos cantos do nosso Brasil. E eu queria até começar a nossa conversa lendo um trechinho desse livro, que é o seguinte: é necessário preservar o avesso, você me disse, preservar aquilo que ninguém vê. Porque não demora muito e a cor da pele atravessa o nosso corpo e determina o nosso modo de estar no mundo. E por mais que a sua vida seja medida pela cor, por mais que suas atitudes e modos de viver estejam sob esse domínio, você de alguma forma tem que preservar algo que não se encaixa nisso, entende? Pois entre músculos, órgãos e veias existe um lugar, só seu, isolado e único. E é esse lugar que estão os afetos. E são esses afetos que nos mantêm vivos. Fecha aspas, é um trechinho que eu achei muito, muito bom e fala sobre esse avesso. E eu queria abrir a nossa conversa, Jefferson. O que que é o avesso? O que que é o avesso da pele? Bom, Fabiola, o Avesso da Pele na verdade, é o cerne do livro, né? Tanto que o título do livro tem o avesso como a primeira palavra, né? E a pele fica secundária. E a discussão do Avesso da Pele é justamente isso, né? É na verdade, uma tentativa de devolver a subjetividade e a humanidade à população negra, né? Que é constantemente violentada e que sofre com essas violências do racismo estrutural. Então, esse avesso é, na verdade, o que há de mais humano em todos nós, né? Então, o livro ele discute justamente isso, né? O quanto é importante que a população negra, né, procure preservar justamente aquilo que nos faz humanos, que são os nossos afetos, os nossos conflitos, né? Essas nossas tensões internas. E então, o livro ele vai discutir exatamente isso, né? Vai lá, Elton. Jefferson, tem um ditado que diz que a pior coisa para um pai é ter que enterrar o seu filho. Mas para a população negra isso acontece com muita frequência.
os pais têm que enterrar os filhos porque a população negra, principalmente os jovens, são os mais atingidos por mortes e mortes violentas. Nesse caso aqui, o avesso foi o filho ter que enterrar o pai, que seria a ordem natural das coisas. Eu sei que a Fabíola já trouxe alguma coisinha sobre avesso, mas o que mais há de avesso nesse livro? Tratar ele só como um livro que fale sobre racismo e não sobre afeto também é um jeito de falar do avesso desse livro? Ele é um livro que ele tem vários aspectos que extrapolam, né, a questão racial. Justamente essa relação que se estabelece entre pai e filho é uma relação de ausência, embora esse seja o caminho natural, né, que a gente enterre os nossos pais, mas o que acontece ali é uma morte brutal, né, uma morte muito precoce, de um professor que chega no seu auge, né, quando ele consegue justamente chegar no seu melhor momento enquanto professor, ele acaba então sendo assassinado, né? Então esses avessos que aparecem têm a ver com essa relação também, né, do filho com o pai, e desse filho se dá conta de que é importante que ele também traga esse pai de volta através da sua memória. Então, ele está reconstituindo a vida do pai através da própria memória, que talvez seja a melhor forma de trazer alguém querido, né, para próximo de nós, né? Então, é esse movimento que ele faz, né, através dessa memória que ele vai inventando e também vai resgatando, né, a vida desse pai. Tem alguma história, ele foi baseado em alguma história real, o Jefferson? É, claro que tem muitas histórias, né, que mostram uma abordagem policial, tudo, mas o Pedro, em especial, é alguém que você conhece? Tem alguma inspiração, que você tenha na vida pessoal, assim? Pedro sou eu, né? E o Henrique também sou eu, e a Marta também sou eu, todos aqueles personagens que estão ali, né, fazem parte da minha biografia, da minha vida. É impossível você conseguir escrever um livro, e um livro também tão próximo da realidade, né, que não tem a ver com a minha vida, né? Então, são personagens inspirados na minha trajetória. A gente sabe que um corpo negro, quando está no espaço público, ele é sempre um corpo em risco. Isso é dito pelo personagem. Então, não interessa se esse homem negro ele estudou, se ele tem doutorado ou mestrado, ou se ele carrega o Dostoiévski na pasta. Diante de um policial, ele vai ser um corpo negro, e esse corpo negro ele é ameaçador, né? Então ele precisa ser eliminado. Então o livro ele passa por essas questões que são muito próximas, né, das minhas experiências também que eu tive durante a vida, né? Jefferson, eu queria aproveitar esse gancho do Elton e também da Fabiola para falar sobre as mulheres que aparecem no livro, né? Eu queria saber, porque quando Pedro começa esse resgate, né, pela história do pai, quem que vai contar essa história é a tia dele. Então, essas mulheres são muito importantes, e mostram também da ancestralidade, né? A gente, quando fala da população negra, está falando de uma população que teve a sua história, né, rompida, sequestrada. Então, a gente está falando de uma memória que está sempre em retalhos e sendo reconstruída. Então, eu vejo Pedro também como uma grande metáfora da própria população preta, né, tentando reconstruir dia a dia, ouvindo história por história, né? E a importância dessas mulheres nessa ancestralidade, na oralidade, né? As escrevivências que Conceição Evaristo fala, nas oralituras, né? Então eu gostaria de saber, e aqui eu vejo que as mulheres apareceram de diversas formas, e fico contente com isso, né? São personagens complexas e que trazem uma diversidade das mulheres negras, isso é muito importante para nós, desde a Marta, as tias, a avó, são diversas mulheres. Em diferentes momentos do livro, elas mesmas, né, você cita isso na voz delas, que não somos iguais, né? Mesmo a população negra, somos muitos, somos diversos, e as mulheres não são iguais aos homens.
As questões que atravessam as mulheres negras são diferentes dos homens, né? E isso é posto na fala da tia, também da Marta. Eu gostaria de saber contigo qual foi o processo de construção dessas personagens femininas, né? E quais foram os desafios também? Bom, Jéssica, quando eu queria escrever essa história, né, de um filho falando da vida do pai, já na metade do processo eu comecei a entender que a busca pelo pai é também a busca pela mãe, né? Então, eu não poderia não falar, né, da mãe do personagem, né, porque ela é fundamental também para que a gente compreenda esse avesso, né, compreender essas relações de afetos. E o quanto o racismo estrutural incide nas relações afetivas, nas relações amorosas, né? Então você tem ali dois personagens, né? O Henrique e a Marta, dois personagens negros, que vão entrar numa relação amorosa, carregando todo o fantasma desse racismo, né? Então são duas pessoas quebradas, né? Assim que eu coloco, não, são duas pessoas quebradas, duas pessoas lidando com seus caquinhos, né? E que a maneira que eles têm de se relacionar é cortando um ao outro, né? Essa é a perversidade, né, do racismo também, né? Que faz com que a gente tenha que levar esses fantasmas também para as relações afetivas, né? E as mulheres, elas aparecem justamente nesse ponto que você falou, né? Sobre a ancestralidade. E a ancestralidade, ela não é apenas uma reverência ao passado, ou uma celebração dos que vieram antes, né? A ancestralidade também é a presentificação das mais velhas, né? É trazer essas vozes para que elas interfiram na nossa vida presente, né? Então é isso que o Pedro acaba fazendo, né? Quando ele vai conversar com a tia, e aí a tia vai contar para ele justamente essas questões da diversidade da população negra. Não somos todos iguais, pensamos diferentes. Embora a gente sofra o racismo estrutural, mas cada um vai ter a sua individualidade, cada um vai ter o seu modo também de lutar contra o racismo, né? Eu acho que isso é muito importante. Inclusive, a Marta faz uma crítica ao movimento negro, justamente porque, historicamente, o movimento negro, embora tenha sido muito importante nas pautas raciais, tenha deixado de lado muitas vezes a questão do gênero. Ou seja, o fato de você ser um homem negro não te livra de ser machista, né? Então, é mais ou menos isso que a Marta vai dizendo assim pro Henrique. Então, como bem você falou, eu queria justamente essa constelação de personagens negros que fossem diferentes, né? Ô Jefferson, eu queria saber na sua vida, como é que foi essa questão do entendimento do racismo, né? Você tá falando que todos os personagens são um pouco de você, né? E toda a tua história, né, que você viveu. E até agora, para todos os seus fãs que estão acompanhando, como é que foi a sua vida desde a infância? Quem foi que te ajudou na sua vida a enxergar essas questões, a te formar, como você é hoje, né? Ah, eu devo tudo à dona Sandra, né, minha mãe, que desde muito cedo, né, nos preparou para esse mundo difícil. O modo como ela foi conduzindo a nossa educação, a gente não tinha muito livro em casa, mas a minha mãe tinha uma percepção do que a gente tinha que estudar, ler. Eu me lembro da minha mãe falando que a gente tinha que estudar, que a gente tinha que escutar música clássica, Beethoven. A gente não escutava isso em casa, mas ela dizia que a gente tinha que escutar. Então, ela tinha uma percepção, do que a gente tinha que, o caminho que a gente tinha que seguir, né? E claro, eu fui encontrando algumas pessoas pelo caminho que foram muito importantes na minha vida, professores principalmente, né? E depois amigos, que foram, me ajudando a ter essa consciência racial. Mas talvez a minha consciência racial tenha vindo justamente através da leitura. Quando eu me torno um leitor literário, e isso depois dos 20 anos, aí sim é que eu começo a ter uma consciência racial, social, e percebi o quanto era grave ser negro no Brasil. E era tão grave que isso passou a ser uma questão de sobrevivência, né?
Ou seja, você sair para ir ao supermercado, por exemplo, não é uma tarefa fácil, né? Porque muita coisa pode acontecer nesse caminho. É só a gente ver o que aconteceu no ano passado com aquele rapaz negro que morreu assassinado no Carrefour, né? Então a gente sabe que é muito difícil, e eu acabei descobrindo o racismo na escola, né? Como a maioria das pessoas negras acaba descobrindo na infância, né? Você E lembra o foi de uma dia? maneira. Você lembra o dia, Jefferson? Porque isso é muito curioso, né? De a gente ouvir os relatos, né? Do dia que você se descobriu, negro, né? E que você sentiu o primeiro ataque racista. Na verdade, ali não é nenhuma descoberta de ser negro, né? Ali é uma acusação. Você é acusado de ser negro. E isso acontece de maneira assim, muito crua, numa brincadeira, né? E eu me lembro que foi numa brincadeira em que eu fui excluído porque eu tinha a pele mais escura, mas ali não, eu não entendia que eu era negro, né? Esse entendimento ele foi vindo aos poucos. Né? E aí sim, daí depois, na vida adulta, é que aí sim, daí eu me afirmo como pessoa negra e aí passo a valorizar isso. Né? E o seu pai, Jefferson. o papel do seu pai? Você falou da dona Sandra, e o papel do seu pai, seus avós? Como é que é um pouco da sua história, Jefferson? Eu sou filho de pai branco, né? E ele foi embora quando eu tinha 1 ano de idade e eu não tive, convivência com ele. E por coincidência do destino, sei lá, há cerca de 3 anos atrás eu reencontrei ele. Depois de 40 anos, eu reencontrei, a gente teve uma ou duas conversas e depois não nos falamos mais, né? Então, acho que o Avesso da Pele também tem essa ideia, né, da ausência de um pai fantasma, né? Não é à toa que eu abro o livro com Hamlet, né, que é justamente esse fantasma do pai que está sempre em volta, né? Jefferson, você descreveu o relacionamento entre o Henrique e a esposa dele como duas pessoas quebradas que se relacionam e vão cortando uma outra porque elas foram quebradas pelo racismo estrutural. E você já disse que esse livro traz muito de você, tem muito de você no Pedro, no Henrique e nos outros personagens. E agora você comentando sobre a sua relação com seu pai, dá para a gente reconstituir algumas partes do livro com a sua história pessoal. Eu fico imaginando como é que foi para escrever alguns trechos, porque para ler alguns trechos foi bastante doloroso. Qual foi o trecho do livro que foi mais doloroso para colocar para fora? Qual foi esse trecho? Geralmente, eu escrevo o livro de maneira. Pode parecer esquisito isso, né? Mas eu escrevo muito friamente, assim, né? Eu não escrevo o livro emocionado. As coisas que aparecem no Avesso da Pele são coisas que eu já trabalhei, né? Por isso que eu faço terapia, psicanálise, para conseguir lidar com esses fantasmas, né? Mas claro que tem algumas cenas que me incomodam. Claro, né, para você escrever e reescrever, né, o próprio assassinato do Henrique foi uma parte muito difícil, assim, de poder reescrever e lidar, mas tem uma cena que é a conversa do Pedro com a tia, já próximo do final do livro, em que a tia vai contar para ele a versão dela do racismo, né? Ela vai contar como as mulheres negras enfrentam o racismo cotidianamente. Eu acho que aquela conversa ali é uma conversa muito dura, muito delicada, e ao mesmo tempo ela ainda tem a grandeza de acolher, né, o Pedro que está enterrando o pai, né? Então, aquela conversa ali é a que me deixa mais sensível, assim, quando eu lembro, né, que eu estava escrevendo. E Jefferson, você trata muito sobre subjetividades, né? Principalmente do homem negro, que é uma coisa que é muito discutida hoje, né? A gente, enquanto população negra, muitas vezes teve essa psique tão alterada pelo racismo, a gente não tem acesso a serviços de saúde mental, nem público, muito menos ainda, né, privado. Mas o livro trata, né, traz as terapias, a terapia de casal, a possibilidade de reflexão em cima desse lugar, né, desses serviços de saúde mesmo.
Para você, qual que é a importância da gente trazer o tema da saúde mental para dentro de um livro, né, de ficção? Como que você acha que isso pode pautar também essa questão que é tão importante para nós, que é de cuidar da nossa psique, né, enquanto população negra, já que para além da história, da memória, a gente também tem que cuidar dessas feridas que são tão internas. A saúde mental da população negra, ela tem que ser tratada como uma política pública de saúde, né? Quando você tem aí mais de 50% da população não branca no país, e você sabe que historicamente ela vem sofrendo violências, é claro que isso vai ter um peso e um efeito na psique das pessoas negras. Então, eu fiz questão de trazer essa discussão para o meu romance, para O Avesso da Pele, colocando justamente duas pessoas negras diante de dois psicanalistas brancos, né? Para demonstrar o quanto a psicanálise ela pode ter suas limitações, e a gente sabe disso, né? O Freud não dá conta de uma série de questões, isso não sou eu que estou dizendo, mas outros teóricos já vêm apontando isso. O que não significa que a gente tenha que colocar tudo fora, não é isso, né? Mas que a gente possa olhar para a psicanálise de maneira mais crítica e entender que dentro de um consultório, quando você está diante de duas pessoas negras, há ali também outros elementos que escapam a essa psicanálise tradicional, né? E é isso que é discutido no Avesso da Pele, essa impossibilidade desse psicanalista branco de conseguir compreender os reais problemas daquele casal negro. Você viveu isso, Jefferson? É interessante porque você há pouco falava que você trabalha isso em terapia, que você se trabalha, né, para enfrentar e ter toda essa hoje essa sua visão. Você vivenciou isso? Você já foi para um consultório e o terapeuta era branco e teve essa dificuldade? Eu sempre tive um pouco de cuidado assim para levantar essas questões, porque as pessoas às vezes podem cair assim num discurso de que pessoas brancas não podem tratar pessoas negras, né? Ou homens não podem tratar pacientes mulheres, ou mulheres não podem tratar pacientes homens, né? Eu acho que a questão ela é mais complexa do que isso, né? A questão é o quanto aquele psicanalista está preparado para lidar com aquelas situações que se apresentam ali, né? Então, se é um psicanalista branco e ele está atendendo um paciente negro, ele tem que ter lido alguma coisa a respeito, né? Ele tem que ter lido, sei lá, Djamila Ribeiro, ele tem que ter lido o próprio Frantz Fanon, né? Ou seja, uma série de teorias, de escritores, né? Que vão ajudar ele a perceber melhor aquilo. Mas sim, eu passei já em alguns momentos por essa situação, né? De eu dizer alguma coisa e perceber que o analista não conseguia chegar justamente aonde o problema real, né? Mas enfim, são questões muito complexas e eu acho que a gente consegue com muita leitura, pesquisa, estudo e também um pouco de afeto, né? E quando que você foi Tem que fazer terapia. procurar a psicanálise, não sei, a psicanálise que você faz? Eu achei tão interessante a Jéssica trazer esse tema que está no livro e que realmente é muito pouco falado, né, Jéssica? Você trouxe isso para a sua vida quando? Quando que você foi atrás, dessa ajuda até para conseguir se entender, Jefferson? Olha, a minha mãe muito cedo já percebeu que eu era uma criança muito introvertida, quieto, falava pouco. E aí, desde pequeno, eu acabei indo já fazendo terapia ali pelos meus 10, 12 anos, né? E aí, fui intermitente, assim, né? Parava um pouco, continuava, né? E aí, na vida adulta, é que eu passei a fazer. E é muito curioso isso, eu dizer que eu faço psicanálise, né, que eu faço terapia. Eu tive em Portugal, no mês passado, participando de um festival, e eu disse na livraria que eu fazia terapia. E depois, que terminou a conversa, algumas pessoas que estavam lá vieram me cumprimentar e disseram que eu fui muito corajoso ao falar que eu fazia terapia, porque em Portugal os homens não costumam dizer que fazem terapia, é quase como se fosse uma vergonha, assim, uma fraqueza, né? Então, Nossa, que legal isso e você revelar isso aqui pra gente, porque eu acho que isso abre tantas portas, né? As pessoas às vezes não procuram ajuda por uma série de coisas e pode ser uma ajuda muito, muito bacana.
Quem quer ir? Eu tô com um monte de pergunta aqui. Se vocês não forem, vou eu, hein? Vai É. lá. Eu tô me perguntando aqui que talvez esse sentar no divã que o Jefferson fez ao longo da vida para se entender e lidar com algumas coisas também seja um momento ou algo que o Brasil deveria fazer para se compreender enquanto sociedade. Dei uma olhada aqui na lista dos premiados do Prêmio Jabuti, Jefferson, e você é apenas o terceiro negro a receber esse prêmio. O ano passado, o Itamar Vieira Júnior ganhou por Torturado. Em 1962, o Osório Alves de Castro ganhou por Porto Calendário, mas o prêmio é de 59. E em 52 anos de história, só três pessoas negras foram premiadas, entre homens e brancos. Nenhuma mulher negra foi premiada. E o seu livro trata muito sobre como pessoas negras são quebradas, como você já mencionou, pelo racismo institucional e como elas têm que lidar com isso para continuar a viver. O que que diz mais sobre o Brasil? Essa ausência de negros na premiação ou o assunto do seu livro ou as duas coisas juntas, já que a gente está colocando o Brasil no divã? O Brasil, além de ir para o divã, acho que também teria que ir para o psiquiatra também, né? Porque a gente chegou num grau assim de esquizofrenia coletiva, assim, muito profundo, e me assusta um pouco, assim, né? Mas eu acho que a ausência de premiação tem a ver também com uma série de questões dessa inserção das pessoas negras no mercado editorial, que é recente. A gente vê dos últimos 10 anos para cá, a gente tem visto mais autores publicados, autores negros, né? Mas a gente sabe que é muito pouco ainda. Agora, o tema do livro, a violência policial, é um tema que ganhou uma grande repercussão no ano passado, em 2020, né? Principalmente em função do que aconteceu com George Floyd. Mas eu havia escrito esse livro em 2018, né, metade de 2018, esse livro estava pronto. O que demonstra que essa relação da violência policial, ela é algo histórico no Brasil. E eu tenho dito sempre, né, que o Brasil ele ainda não conseguiu resolver dois grandes problemas, que é a escravidão, né, os efeitos da escravidão e a ditadura. Esses dois grandes temas não foram resolvidos. E o que significa não resolver? Significa você, primeiro, ter uma preservação da memória desses momentos históricos, né? Ou seja, a gente não pode relativizar o horror. E é isso que acontece, né, quando alguém relativiza a escravidão, relativiza a ditadura. E aí a gente chega justamente no momento como esse, em que a gente elegeu um presidente assassino, genocida, preconceituoso e que faz com que a gente tenha que, de novo, né, lidar com essa violência cotidiana, né? Então, eu acho que os temas do livro eles passam por aí, né? O que chama mais atenção, né, seria essa violência policial, né, esse racismo e tudo que gira em torno disso. A gente Que tem que falar momentos de... você vê que o Brasil Tá é mais disputado. esquis... É, em que momentos você vê que o Brasil é mais esquizofrênico? Quando é que você percebe essa condição, de esquizofrenia da sociedade brasileira? Eu acho que justamente quando você naturaliza a violência, a gente vive talvez no século da indiferença, né? Esse seria o mal do nosso século. Essa indiferença de você não se importar mais com a dor do outro. E aí, quando você tem um porta-voz dessa indiferença, né, quando você tem um presidente da República que diz que as pessoas vão morrer mesmo, que não tem o que fazer, que essa indiferença é que me parece que nos torna muito esquizofrênicos nesse sentido, né? Você acha que a gente está vivendo o auge disso, Jefferson? É interessante você falar isso, porque, ao mesmo tempo, hoje a gente tem tantos grupos que se uniram, a gente tem, por exemplo, as redes sociais também fazem com que as pessoas consigam se identificar, se unir mais, se falar mais sobre isso, ter uma preocupação em relação a trazer diversidade. Você acha que a luta antirracista está perdendo ou está ganhando? Como é que você vê isso na evolução da nossa história, no Brasil especialmente? Eu costumo dizer que o Brasil ele é um abismo. No fundo desse abismo tem um alçapão, né?
O que impediu para que a gente não abrisse esse alçapão foi justamente esse movimento de resistência. Talvez seja um pouco impossível a gente imaginar o Brasil pior do que está, né? Com mais de 600 mil mortes pela Covid, e pobreza, a fome voltou, desemprego, né? Parece que é impossível a gente ver o Brasil pior, mas poderíamos estar muito pior se não houvesse justamente esses coletivos, né? Se não houvesse essa resistência. Então eu vejo, se por um lado a gente tem um governo proto-fascista, por outro lado a gente também tem esse movimento de resistência que impede, né, que as coisas piorem. Então eu vejo que não houve nenhuma evolução, porque não vejo que houve uma evolução, mas eu vejo que houve uma intensificação e uma vigilância maior para que a gente não piore, né, a situação do Brasil. Jefferson, você traz muito a figura dos professores, né? Ao longo de todo o livro, de toda a narrativa, a escola é um grande cenário, as relações dentro da escola, seja como crítica, né, ao racismo que acontece nesse espaço, ou seja como potência mesmo desses educadores, né? E no meio da pandemia, quando a escola foi fechada para as atividades presenciais, a gente pôde notar, e organizações ligadas à educação, quão importante esse espaço é num país tão grande como o Brasil, em que muitos lugares ainda não têm pontos de cultura, coletivos. A escola se faz esse antro, né, de discussão, de novos horizontes. E eu gostaria de saber contigo, né, qual foi a importância da escola na sua vida, assim, inclusive para a sua formação enquanto escritor, né? O que que a escola também te potencializou, né? Eu sei que a escola foi esse espaço desafiador por conta do racismo, mas o que que a escola te trouxe também? E qual que é a importância da figura de educadoras e educadoras no meio de uma pandemia e para segurar, né, no meio de processos como escola sem partido, professores que estão aqui em São Paulo, né, nesse momento lutando contra o Sampaprev, que estão indo para as ruas e muitas vezes levam borracha, né, nas costas, no olho e tal. E qual a importância mesmo dessa figura que aparece tanto no livro, né? Eu acho que os professores, eles deveriam ter mais destaque na literatura, nas artes, né? Eles são uma figura central na formação do Brasil, né? Na formação intelectual, educacional do Brasil. Então, na minha infância, a escola, eu me tornei leitor e escritor apesar da escola, né? E eu digo apesar da escola porque a estrutura educacional que eu vivi na minha infância e adolescência, ela foi extremamente precária, né? Então, tudo me indicava um outro caminho, né? O caminho não da cultura, da educação, mas justamente o caminho da subalternidade, né? Era isso que, enfim, eu fiz o ensino médio, que era aquele preparação para o trabalho, né? Então tinha um pouco esse viés assim, mas eu tive a sorte de encontrar bons professores, ótimos professores, e que eu transformei em personagens, né? Eles estão nos meus livros. E depois, quando eu me torno professor, eu me tornei professor para me vingar dessa estrutura educacional. Então, eu procurei ser o melhor professor que eu poderia ser, né? Então, até o início desse ano, eu era professor, né, de escola pública e escola particular. Eu tive que sair em função das minhas atividades de escritor. Mas durante 20 anos, eu trabalhei em escola pública e procurei ser o melhor professor que eu poderia, que era o meu modo de me vingar da má educação que o Estado me proporcionou, né? Você está com saudade de voltar para a sala de aula, Jefferson? Como é que está aí? Porque agora você está bombando, né? Uma agenda lotada, viajando para todos os cantos. Queria saber como é que está essa vida glamurosa de escritor, se é glamurosa mesmo ou não, e se você tem saudade da sala de aula, de estar com teus alunos, se você pretende voltar para a sala de aula em algum momento. Eu digo que eu me tornei escritor por causa dos meus alunos. Eu devo muito aos meus alunos, devo muito às conversas que nós tivemos, às histórias que eles me contavam. E eu sinto muita falta da sala de aula.
Para mim foi um baque assim muito grande quando eu tive que tomar essa decisão, né? E aí um dia eu dava aula e no outro dia eu já não dava mais aula, né? Então, esse processo assim de não ter esse contato com a sala de aula assim é um pouco difícil, assim. Mas eu sinto falta assim da sala de aula e quem sabe no futuro próximo aí eu volte novamente. E o glamour, e o glamour de ser escritor? Por exemplo, ir para todos os lugares, não sei quantos países você já foi, foi para Portugal, está circulando o Brasil e agora bombando, né? O telefone não para, quantidade de entrevistas. Em função da pandemia, né, eu não consegui circular muito. O livro, ele foi lançado na Itália, então era para eu ter ido fazer o lançamento em Roma, mas eles ainda não estão abrindo os aeroportos para brasileiros, né? O livro também vai sair, no Canadá, na Bélgica, em vários outros países, mas por enquanto é tudo online, né, como tem que ser. E essa coisa da glamorização, né, do escritor, eu procuro me reservar, assim, para que isso também não interfira na minha escrita, assim, né? É muito fácil você cair nessa ideia da vaidade, né? Das pessoas estarem te procurando e tal. Mas eu procuro manter um equilíbrio, assim, manter serenidade para fazer o que o meu editor disse. Ele disse: Jefferson, você não pode parar de escrever, né? Então é isso que eu vou continuar fazendo, né? E dá para se O manter, né, Jefferson. Jefferson? Dá para ganhar um dinheirinho, não? Olha, dá para pagar a conta da net, da luz, isso aí dá para fazer. Boa. Bom, se dá para pagar a conta da luz, já dá para supor que a vida de escritor está rendendo, né? Porque está alta. Ô Jefferson, na minha pergunta anterior eu falei sobre as categorias de romance do Prêmio Jabuti. Só que o Prêmio Jabuti ele não dá prêmios apenas para ficção. E a gente sabe que ficção é uma das manifestações literárias de um movimento literário. Como eu tinha dito, você ganhou o prêmio esse ano na categoria de romance. No ano passado, o Itamar Vieira Júnior ganhou. Só que outras pessoas negras ganharam em outras categorias, como o professor Moriatã na categoria de ciência política, com a razão africana. E a gente nota que outras pessoas negras, como a Djamila Ribeiro, também ganharam prêmios, né, nos últimos anos. E eu sei que quando a gente está no meio do furacão histórico, é muito difícil dar dois passos atrás e tentar entender o que está acontecendo. Ano que vem acontece os 100 anos da Semana de Arte Moderna de 22, que inaugurou, por assim dizer, o movimento modernista no Brasil. Você acha que já dá para identificar que estamos no meio de um movimento literário que concatena e condensa uma certa forma de fazer literatura e fazer letras a partir da experiência da população negra? E eu falo isso não só por causa dos seus livros, mas também temos Conceição Evaristo, Cidinha da Silva, Ana Maria Gonçalves e um sem número de escritores que levam isso para a literatura e é algo que não se percebia antes, até pelo histórico do prêmio. Eu acho que a gente está vivendo assim um momento um momento diferente, né? De uns 10 anos para cá a gente tem visto uma valorização da literatura negra. Isso se dá por vários motivos, né? Se dá também pela entrada de pessoas negras na universidade, pelo sistema de cotas. Então você percebe que a partir dos anos 2000 essa população acadêmica negra vai provocar também uma demanda. E a gente sabe que dentro da academia é um lugar de validação de escritores e de escritoras negras, né? Há também um interesse do mercado editorial, que entende que há essa demanda, entende que as pessoas estão procurando narrativas produzidas por pessoas negras. E claro, né, todo esses holofotes, né, que se voltaram também para as questões raciais nos últimos anos, né? Então tudo isso acaba dando um ambiente favorável, né, para que essas narrativas apareçam. No entanto, eu olho isso com reserva, né, com cuidado, para que a gente não entre naquela grande euforia de achar que já está tudo resolvido, né? Então a gente já tem aí o Itamar, já tem a Ana Maria Gonçalves, a Conceição Evaristo. Então agora deu, né, gente? Vamos fazer outra coisa. Eu acho que não. Acho que a história
da população negra é a história do Brasil. E mais, a história da mulher negra é a história do Brasil. E essa história ainda precisa ser contada. Ela está sendo contada, mas ainda nós precisamos ainda de mais histórias. Foram 350 anos de escravidão e a gente tem 130 anos, né, do fim, né, entre aspas, dessa escravidão. É pouco tempo. São muitas histórias que ainda precisam ser contadas. Se o ano que vem a gente vai ser o aniversário de 100 anos da Semana de 22, é preciso também rever que Semana de Arte Moderna foi essa que desconsiderou o que estava acontecendo, por exemplo, nos morros cariocas, samba que estava acontecendo, né, que também é o seu modo de modernidade, né, de fazer uma arte moderna, né? Eu acho que a gente precisa rever, né, a história da cultura, da literatura brasileira, né? Legal você falar isso das muitas histórias que vão ser Hoje. contadas e recontadas. Só pegando esse gancho, Jéssica, desculpa. Quais histórias que você ainda vai contar? Porque você falou, teu editor falou, não pare de escrever. Já estou super curiosa para os próximos livros, né? Quais são as histórias que vão ser contadas por você, Jefferson? Eu tenho muita coisa para ser contada. A tela do meu computador são vários romances iniciados, e o difícil é você escolher um projeto e terminar ele, né? Mas tem muitas histórias aí para serem contadas. Eu tenho um romance que está sendo escrito e que deve ser publicado em 2023, e vai falar justamente sobre essa população negra acadêmica, né? Ou seja, a entrada desses jovens dentro da universidade e os embates que acontecem justamente nesse ambiente, né, que é um ambiente hostil para as pessoas negras, né? Então, o meu próximo romance ele vai girar em torno desse contexto, né? Jefferson, você falou sobre as pessoas negras que acessaram a universidade, né? Então, é como se a gente ultrapassasse alguns muros aí, mas essa psique, né? Mais uma vez eu falando aqui, né? Sobre essa subjetividade mesmo, né? Que nos acompanha mesmo quando a gente acessa esses espaços. Hoje na literatura a gente tem os saraus, os slams, as batalhas. Né, você citou, né, que a gente não pode parar em um ou dois ou quatro escritores. Então a gente tem, né, pulsante no Brasil todo. Eu cito aqui a periferia de São Paulo porque eu estou aqui, mas é muito pulsante, né, os saraus, as festas literárias também. Então, na sua visão, né, como é que você vê também as literaturas várias, né, a oralidade também? Como você vem influenciando esse cenário literário nos próximos tempos? Muito parecida a pergunta, mas assim, mais além aí, né? Tipo, como você vê essas iniciativas, né, também de outros formatos de literatura também no nosso país? Esses movimentos, eu venho do hip hop, né? Eu venho do rap, né? Embora não pareça, eu digo não pareça pela minha calma, assim, tá? Mas eu já fui rapper, já foi onde eu comecei, né? Escutei muito os Racionais, cantava, fazia as letras e tal, mas eu fiz poucas apresentações porque logo eu entendi que não era minha, né? Então, para o bem da cultura brasileira, eu saí do hip hop e continuo hoje escutando e tal. E eu acho que o movimento do Islã, por exemplo, é um movimento importantíssimo, assim, né? Que traz justamente essa questão da oralidade e às vezes, o Ocidente esquece da onde vem a literatura, né? Da onde ela veio. Ela não veio da escrita, ela veio da oralidade, né? E esse movimento do Islã justamente traz a palavra para o corpo, né? Então a gente tem toda uma performance ali e demonstra justamente essa literatura, que é uma literatura muito próxima da população que mora nas periferias, né? É uma literatura de resistência, é uma literatura que justamente passa por uma questão política. Então, para você conseguir conscientizar as pessoas, eu acho que é super importante você ter essas literaturas, né, que não é nem melhor nem pior, né, mas que vão comunicando de maneiras diferentes, né?
Eu fiquei curiosa Jefferson. para um rap seu. Você não vai. Fala um pra gente aí, Jefferson. Eu fiquei Ô, super curiosa. Fabiola, me permite complementar a sua pergunta, porque essa semana a dona Conceição Evaristo disse que o sonho dela é fazer rap. E ela está, inclusive, Olha! escrevendo um, Já e ela tem já. aí! Rolar um collab aí, hein, gente? Está Total! escrevendo um. Ou seja, Jefferson, ela tem 75 anos e o sonho dela é ser rapper. E ela Só falou que convidá-la. Vai vai lá, terminar. Jefferson. O que seria um rap sobre você, escrito sobre você? Por você? O que falaria? Não, essa é boa, mas eu queria ouvir um rap dele já, que ele já tem aí na cabeça. Se ele puder soltar pra gente, ia ser incrível. Vai lá, Jefferson. Não, eu não tenho rap não, porque as letras que eu escrevia eram letras que imitavam os Racionais. Uma vez eu fui participei de um evento em São Paulo, em 2018, e eu fiquei no mesmo hotel que o Mano Brown estava, né? Só que quando eu cheguei, ele estava saindo, né? E eu fiquei com tanta raiva assim de mim, né? Porque eu queria ter chegado e ter falado para ele: cara, eu te imitava, né? Quando eu era adolescente e tal. Mas essas letras acabaram sumindo, assim. Eu não tenho nem lembranças assim de como eram as letras. Mas o Elton, assim, eu vou conversar com a Conceição e logo, logo vamos ter aí um Vamos fazer o rap lançamento aqui no Conceição UOL, hein? Tenório. Faz o Qual lançamento seria o aqui. nome do grupo? Eu espero ser convidada para esse lançamento. Ô Jefferson, qual que seria o nome do grupo, uma parceria entre você e Conceição? Ah, eu acho que a gente vai ter que pensar, mas tinha que ser alguma coisa entre avessos e escrevivências. Acho que uma coisa assim. É, eu acho que Ô, Jefferson, mas você falando do Racionais, né? Isso tá no livro também. Você também traz outras letras de música também, né? Luiz Melodia, o Macalé. Qual a importância da música, dessa referência? A Jéssica falou um pouquinho sobre outras formas ali de literatura, né? Porque a literatura tá em tudo, né? Tanto é que agora a Fernanda Montenegro também tá lá. E ela faz a arte dela no palco, no teatro, né? Isso pode vir de várias formas. Qual foi a importância para você essas referências, né? A música, inclusive, agora você revelando aí a sua referência com a música. São essas referências, a importância disso na sua construção? Bom, a referência ela é importante porque ela dialoga com os personagens, né? Ela dialoga com a história. Então, quando eu coloco ali o Jardes Macalé, quando eu coloco o Itamar Assunção, são músicas que, enfim, fazem parte também do meu repertório pessoal, né? Mas que acabam também dialogando com esses personagens. E o Chico César também, que aparece, não diretamente, né, mas eu coloco ali o nome de uma música chamada Sahara Yenne, que é uma música muito bonita. O próprio Tim Maia que aparece, né, os Racionais também. Então, são esses músicos negros, né, que também me ajudaram a me constituir enquanto pessoa, né, não só para construir o meu gosto pessoal, mas enquanto pessoa. E as outras referências também que vão aparecendo, que não são musicais, mas que são do teatro, do cinema, né? Enfim. Ô, É uma Jefferson. aula, né? Na verdade, quando você lê assim o avesso, acaba tendo uma aula também, né? Desculpa, Elton, te cortar, mas eu também fiquei impressionada com a sua facilidade, ou na verdade, né? Como você trabalhou os flashbacks, né? É muito difícil você se manter ali, indo e voltando e mantendo ali o leitor. De verdade, né? O livro você lê assim numa tacada só, porque realmente ele é muito instigante. Eu conversei com outros amigos e amigas que leram também, falaram, gente, como que ele conseguiu fazer esse recurso do flashback, né? Que parece que você está assistindo um filme, aí você não consegue parar. Me senti numa série, Jefferson. Esse foi o movimento mais difícil, Jéssica. Assim, depois que o livro estava pronto, fazer essa montagem, e é bem a coisa do filme mesmo, né? Porque quando você filma, depois você tem que montar o filme, né? E eu tinha muito isso, assim. E quando eu estou criando, não quando eu estou reescrevendo, né? Mas quando eu estou criando cenas, eu escuto música clássica, né? Ou música instrumental, imaginando justamente aquela cena com aquela música, né? Olha. Então tem muito isso assim, né? De ficar
montando a cena de modo que pareça mesmo um filme, assim, né? Talvez isso tenha facilitado um pouco para a produtora que resolveu comprar o filme, o livro, né, para poder fazer o filme. Mas ele tem, sim, essa característica dessas imagens, assim, né, desses flashbacks. Parabéns, como é que vai ser essa coisa do filme? É, já tem alguma previsão? Você vai participar de alguma forma? É, como é que vai ser isso, hein, Jefferson? Então, o livro, né, ele foi adquirido no ano passado, né, pela RT Futures, que é uma produtora do Rodrigo Teixeira, enfim, que tem feito vários filmes brasileiros, né, ele produziu A Vida Invisível, que foi candidato ao Oscar, se eu não me engano, em 2018 ou 2019, e em função da pandemia, né, a gente ficou um pouco parado assim, com a produção, né, mas já está em tratativas, né, para a escolha de atores, assim, pessoas que eu fiquei até assim, meu Deus, é sério que isso vai acontecer, né, que é esses atores aí que vão fazer, né, Quem são? Não posso revelar ainda por questão de contratos, né, mas são pessoas que eu gosto muito, assim, do trabalho e que acho que ficaria uma coisa muito legal. Eu posso, em algum momento, também ajudar na produção, né, no roteiro e tal, mas eu acho que a minha função mesmo é escrever literatura, né? Jefferson, é muito bom saber que você já pensa no livro como um enredo de filme e tal, e inclusive já entrega ali a trilha sonora de graça, assim, para o produtor do, né, filme. E aproveitando que você já pensa no enredo das coisas para outras plataformas, eu queria ouvir de você se você tem um enredo para a vida, para o futuro do Brasil. O seu livro termina com uma nota muito triste, de que o racismo é inescapável e ele deforma a vida das pessoas de uma forma que não há saída. Mas isso é o que eu tiro da relação do Pedro com o Henrique do desfecho. Para o Jefferson, escritor, há uma saída na nossa realidade para essa situação aparentemente inescapável em que somos atravessados pelo racismo institucional? Eu acho que a saída talvez seja a mais difícil de todas, né? Difícil sair dessa condição de violência cotidiana. A gente tem falado muito que é preciso punir as pessoas, os racistas, né? Punir as pessoas com as leis. Recentemente, o STF acabou colocando a injúria racial, né, no mesmo patamar do crime de racismo, né? Que, enfim, agora ele não prescreve mais, né? A pessoa pode ser processada a qualquer momento, né? Isso é um ganho. A lei também 10.639, que é aquela lei que diz que as pessoas devem, os professores, educadores, né, devem trabalhar com a cultura africana e negro brasileira nas escolas, é uma lei também. Mas veja o seguinte, né, a lei, ela serve para punir as pessoas, ela serve para punir o bolso das pessoas economicamente, né, pagar uma multa. Mas a lei, ela não passa pelo coração das pessoas. Isso é importante dizer, porque por mais que eu tenha leis que tentem impedir, né, o racismo, a violência, se as pessoas não forem afetadas por este problema, a gente não vai conseguir ir muito longe. Uma sociedade que só pune e não educa, e essa educação, ela tem que passar pelo intelecto e pelo afeto. Se a gente não tiver essas duas questões, a gente não vai muito longe. Uma sociedade que fica vigiando e punindo não consegue grandes resultados, né? Então, me parece que a literatura, a arte, ela tem justamente esse caráter, né, de sensibilizar as pessoas para que elas se sintam afetadas. Então, se alguém leu O Avesso da Pele, né, se alguém leu O Avesso da Pele e se sentir afetado por aquela questão, eu acho que já tem um ganho aí, né? O Jefferson, você é um cara que é muito ligado à música. E você falou em amolecer os corações. Que trilha sonora você sugeriria para amolecer os corações e fazer com que as pessoas, de alguma forma, alcançassem alguma consciência?
É isso, escutem Itamar Assunção, escutem Jardes Macalé, Chico César, escutem músicas de amor. A população negra também ama, tá, gente? A gente não fica só reivindicando e lutando e resistência. A gente também ama e precisamos falar de amor também. Que bonito. Você estava terminando falando de amor e eu queria falar justamente de uma coisa que não tem muito a ver com amor, que é o governo Bolsonaro, Jefferson. Desculpa sair do amor e ir para aí, mas eu queria muito entender. A gente está nessa questão toda política que o Brasil vive. Você, aqui no, durante a entrevista, falou sobre o desastre que o Brasil vive nesse momento. Eu queria saber, desde que quando assumiu o governo, a gente teve retrocessos, na luta anti-racismo no Brasil. Quais são as sequelas que o Brasil vai ter com o governo Bolsonaro em relação ao racismo estrutural, o racismo real que o Brasil, vive aqui nesse momento? Não só no racismo estrutural, mas em vários setores da sociedade, a gente vai ter sequelas que podem durar muitos anos, né? Seja na área da educação, da economia, e principalmente nessa questão social. Enfim, a gente, eu digo, né, a população que elegeu o Bolsonaro acabou elegendo justamente um porta-voz da destruição. Esse é o projeto, né? Um projeto de destruição, um projeto que prevê a aniquilação, esse neocolonialismo, né, que o Bolsonaro se apresenta. Então, de fato, a gente vai ter que lidar por muitos anos, né, com essas sequelas. Queria emendar que o seu livro fala sobre luto no momento que a gente perdeu mais de 600 mil pessoas no país. E eu gostaria de agradecer por isso, porque a morte é sempre tratada como um tabu. Eu, inclusive, escrevo para o blog Morte Sem Tabu da Folha de São Paulo também, onde a gente sempre reflete esse processo de finitude, e você usa esses conceitos, que são grandes tabus na nossa sociedade, né? A gente pouco fala de morte até que isso aconteça, até que isso esteja próximo, até que isso a gente tenha que colocar esse medo na mesa, né? Então, você acabou de falar que a literatura é um jeito de sensibilizar as pessoas. Então, eu queria agradecer por você também trazer o luto de uma maneira tão honesta. Me lembra um pouco a Chimamanda nas suas notas sobre o luto, sabe? E essa maneira até a gente está falando, né, de África e Brasil, né? A gente está falando do continente americano e africano, e ela também faz esse resgate do pai em nota sobre o luto. Ela também faz, né, esse flashback para tentar entender essa dor, mas que, como você falou, não tem espaço para o holofote, né? Essa dor interna. Mas isso também é um grande serviço para quem está passando um luto agora. Então, agradecer mesmo. Eu acho que obrigado, Jéssica. Eu acho que o personagem Pedro, ele reflete justamente sobre isso, né? A morte, ela é íntima demais para caber num espetáculo. E o luto, ele precisa justamente desse momento de recolhimento, né? E é um momento que as pessoas não querem. Elas querem a espetacularização, da dor, da morte, né? E o que o livro está pedindo é justamente esse recolhimento para conseguir lidar com algo que é necessário. A gente precisa passar por esse luto. O Brasil está vivendo esse luto coletivo, né? Então, acho que o livro, de certo modo, dialoga com esse tempo também. É isso. Jefferson Tenório, queria agradecer imensamente. A gente até ultrapassou um pouquinho o tempo aqui, mas foi uma conversa muito gostosa de conhecer um pouco mais você. Aí, dentro da sua timidez, um pouquinho a gente vai arrancando o Jefferson, que gosta, como a gente vê ali no cenário, né? Tá mergulhado sempre nos seus livros, na sua literatura. Louca para entrar nesse teu computador aí e ver essa quantidade de romances que você está escrevendo, mas a gente vai aguardar o próximo e com gosto. Muito obrigada, viu, Jefferson? Parabéns pelo livro, pela tua história aí e pela tua luta. Até uma próxima. Obrigado, Fabíola. Obrigado, Jéssica, Elton. Até uma próxima. Jéssica, obrigada por você estar aqui conosco. Até a próxima. Obrigada a vocês. Tchau, tchau, gente. Até a próxima. Tchau, Elton. Até. Obrigada. Tchau, tchau, Fabíola. Tchau, tchau, Jefferson. Tchau, tchau, Jéssica.
Tchau. E assim a gente termina mais um UOL Entrevista. Queria agradecer a sua participação aqui conosco. Para quem quiser conhecer o livro que a gente falou tanto aqui, O Avesso da Pele, está aí disponível para você, Vencedor da Jabuti. E é um livro muito bacana para você ter aí contigo. A gente termina por aqui o nosso UOL Entrevista. Eu volto daqui a pouco. Ao meio-dia a gente tem o UOL News com resumo do noticiário do dia. Até lá. Wow.